Segura bem. Thank you.
Quê? Legal. Nix, ataca. Vamos fazer barulho. Vai não. Gravamos, carregado. Atirou. Achei ele! Ainda vai. Cuidado! Não vão desistir! Bora, Nix! E aí, carinha? Hora da distração, Nix. Vai ficar tudo bem, Nix. Oiê. Você quer aquilo, Nix? Bom garoto. Beleza, vamos escutar. Consegui. Dang, Ferric.
Esse tá no papo. Soube que acabou seus serviços. Acho que vai querer créditos, né? Hora de virar sombra, Nix. Entendido. Vamos encerrar isso. Vamos encerrar isso. Tudo limpo aqui. Tudo certo. Mostra quem manda, Nix. Alguém só atira nisso.
O que foi isso? Deve ser útil. Tudo certo. Vamos reagrupar. Tudo certo.